aí, seus maconhistas. Mano, chegamos no último episódio dos especiais aqui de janeiro. Semana que vem a gente já volta pra nossa programação normal. E a brisa aleatória de hoje é com a Alice, que largou tudo aqui no Brasil pra viver da nossa plantinha lá na Califórnia, a Meca dos Chapados. E antes de começar a nossa brisa, deixa eu falar da Loja 1-2, que tá tendo kit pala recheado, com os bang tudo prontinho pra sua session. Mano, ele já vem completinho, com tudo organizado, cheirosinho, e tá disponível em duas cores. Então não vacile e cola lá na Loja 1-2, que tem os bang tudo pra você ficar paloso, fechou? Então vamos começar a nossa brisa. E eu tô aqui com a Alice, do Guns N' Roses. E aí, Alice, como é que você tá? Salve, Will. Tô bem, e você? Suavidade, sempre. E vamos falar dessa brisa, cara. Saí da vida que existia e fui plantar maconha nos Estados Unidos. Como isso aconteceu? Por quê? De onde se alimentam? Tudo começa no haxixe. Brincadeira. Mas a vontade de vir pra... De me aventurar na Califórnia surgiu após, assim, eu provar, na verdade, meu primeiro hash. E eu me impressionar, na verdade, com aquilo que eu tava consumindo. Transformou mesmo, assim, foi um divisor de águas na minha vida. Foi bem doido isso. Quando foi, onde foi, você lembra? Não lembro onde nem quando necessariamente, mas eu lembro o que era. Eu lembro que era uma strain, que era uma San Fernando Valley. E foi com um amigo querido que visitava a Califórnia às vezes. E ele me falou, olha, amiga, esse é um hash que meus amigos fizeram lá na Califórnia. Olha que legal, né? Aí eu provei aquilo e eu tive, assim, uma experiência muito distinta de tudo que eu já tinha experienciado, Will. Por exemplo, de fumar, um baseado, até mesmo de fumar os marroquinos, o preto. Eu falei, uau, é um novo mundo mesmo, de gosto, cheiro, efeito. E eu me apaixonei, não posso negar. E aí foi algo que eu tive o privilégio de entrar em contato aqui. E aí eu cheguei e falei pra ele, uau, onde é que isso é feito? Ele falou, ó, lá em Humboldt. E aí que veio essa ideia, né? De ser... Aí clicou. Exatamente, que clicou. Então, eu me formei em psicologia. Acho que eu já contei isso alguma vez aqui pra vocês, em algum espaço que a gente cantou junto. Mas conta de novo. Ah, me formei em psico, já trabalhava com redução de danos. É, eu achava que eu ia ser, tipo, psicóloga do SUS, assim. Eu achava que eu tava me formando meio que pra isso. Mas eu falei, ah, vou dar uma viajada primeiro, né? Acabei de passar 5 anos na faculdade, vou viajar. E aí eu vou me experienciar pelo mundo. Com o Girls in Green já, eu me senti muito de me aventurar canabicamente pelo mundo. E eu fui atrás do lugar onde eu tinha fumado aquele haxixe, que era Humboldt. E eu me apaixonei, Will. Foi tipo amor à primeira vista em vários sentidos, assim. Desde o primeiro rolê turístico que eu fiz lá, passeando entre as árvores gigantes, até o que eu fumei, até as experiências. E acabei meio que direcionando grande parte da minha vida e as águas a fluírem naquela região. Hoje em dia, assim, depois de alguns anos, já tô lá, trampo, moro na Califórnia, trampo legalmente no mercado e consigo ter uma outra experiência com esse universo canábico mesmo. O que que você faz hoje, exatamente? Explica pra quem tá chegando agora e não entendeu nada. Cultivo é apenas pessoal, tá? E é uma coisa que a gente pode se aventurar lá na Califórnia, né? Você pode ter algumas plantas, depende do lugar que você tá, até 6 plantas ou até 9 metros quadrados, assim, legalmente você pode ter em casa e se aventurar no seu universo. E então eu cultivo em casa com meu parceiro. A gente faz um monte de aventura, hash, tal, plantas grandes, e a gente se aventura nesse universo. E meu outro trampo, que é não tocando na planta, é construindo universos educativos aí em diferentes plataformas de mídia, e tanto para o Girls in Green quanto para alguns clientes. Então eu tô fazendo. E é assim que o Girls in Green vem, na verdade, né, funcionando, né? Construindo um pouco de conteúdo voltado para esse universo, inclusive do haxixe, das extrações sem solvente, para algumas marcas, bem nichado mesmo o universo que a gente está agora. E a Califórnia que meio que possibilita isso para a gente também, porque no mercado legal tem um monte, no mercado não legal tem um monte lá também. Faz parte da cultura. E estamos aí, nessa jornada. Pode crer. E eu assisti o documentário, né? Montanha Mortal, do Netflix, você já viu também? Já vi. Ele conta bem do cantinho lá onde você tá, da região que você tá, né? E tem muitas histórias de pessoas que, tipo assim, ah, só queria dar um rolê da vida, tirar um sabático, sei lá, e vai pra Humboldt pra que tenha os, entre aspas, trampo de entrada, né? No mercado da ganja, né? Que, tipo, ah, a pessoa vai trimar, vai fazer os... Tipo, precisa de mão de obra, daí tem um monte de gente que faz isso, né? Quantas pessoas que você conhece que tem esse perfil e qual é a facilidade, entre aspas, de começar a fazer isso?
Tipo assim, você sabe que eu adoro falar de redução de danos, né? Então, antes da gente começar a falar sobre trampo na Califórnia e galera trabalhando ilegalmente lá na Califórnia, né? Entrando no país trabalhando ilegalmente, tem que falar que, cara, depende muito do risco que a galera quer correr. Isso muitas pessoas fazem. Eu fiz, inclusive, trampei lá, trimei, trabalhei em plantação, fiz várias aventuras, assim. Mas, assim como o próprio documentário A Montanha Mortal mostra, de forma tanto quanto sensacionalista... Tanto que chama Montanha Mortal, né? Cara, as pessoas podem correr riscos. Hoje em dia, um pouco menos, pensando no universo da maconha legalizada, né? Eu acho que quando a maconha era irregular, assim, apenas, tinha muito mais criminalidade, assim. Mas ainda há, até porque as pessoas seguem plantando ilegalmente. E americano adora andar armado, né, galera? Vamos falar sobre isso também. Inclusive, odeio. Essa é uma das partes que eu odeio de lá. Quando eu morava em Humboldt, agora não tô em Humboldt mais, agora eu moro uma hora de São Francisco. Eu morava bem no meio do mato mesmo, assim, zonas rurais totais, tipo, 4 horas e meia de São Francisco, por exemplo, assim, de viagem. Nossa! Mas, tipo, tinha serviços, assim, essas coisas? Depende da fazenda que você tá. Eu, quando eu morei em cidade, vilas e tal, tinha serviço. Agora, já tiveram fazendas que eu trabalhei que não tinha serviço. Pode crer. Pode crer. Eu já trampei uma fazenda que era você... tem uma estrada principal, e você sai daquela estrada principal, pega uma outra estrada, mais uma estrada pavimentada, aí depois você pega uma estrada pra dentro de uma montanha, sem ser pavimentada, passando por diversas propriedades, portões, e se dirige por uma hora, por exemplo, pra chegar na fazenda. Pode crer. Assim. Pode crer. Quando você começou nesse trampo, você foi trimar, não sei o que lá, como foi pra você? Tipo, como foi pra arranjar, como foi a experiência de trampar? Foi ruim, foi bom? Então, Will, eu tive um processo muito diferente de muitas pessoas que eu conheço, porque eu sempre fui mais na busca educativa, sabe? Eu nunca fui lá pra precisar trampar, pra fazer a vida nisso e pra, tipo, né? Então, isso me possibilitou diversos tipos de entrada lá, e não só de lá trampar e cair fora, sabe? Então, cara, trampei muito voluntariamente, eu chegava no Instagram, na moral, falava com uma galera, falava, e aí, tudo bem? Oi, tudo bem? Olha, eu sou brasileira, me formei em psicologia, eu trabalhava com redução de danos, me interessa muito por esse universo, produzo conteúdo sobre isso, nessa plataforma tal, queria trocar uma ideia, visitar, sei lá, né, quantas portas me abriram isso, assim, não ir lá trampar necessariamente, fazer streaming, sabe? Pode crer. Então, entendi. O meu processo foi diferente. Fazia parte, sabe? Mas o processo era outro, né? Tipo, fazia parte. Eu queria me aventurar, eu queria tocar na planta, né? A gente sai do Brasil aqui, tá ligado? Porque a gente quer chegar lá, a gente quer ficar lá fofando a maconha quase, assim, né? Tipo, assim, eu sempre gostei muito mais, assim, inclusive de trabalhos mais do tocar na planta, assim, se trime. Na jardinagem mesmo, assim, sabe? Pode crer. Desde transplante, até defoliação, até poda, colheita... preparação para fresh frozen ou para secagem. Eu sempre gostei muito de fazer isso. E eu acho um trabalho muito massa, assim. Agora eu tô até trampando muito menos com planta, porque eu tô levando muito a sério o Girls in Green e outros processos aí. E tô, assim, produzindo mais haxixe para consumo pessoal. E trabalho também, às vezes, na Fully Melted, fazendo hash junto com o Flynn, que é meu parceiro, que tem uma marca legal de maconha, de haxixe lá na Califórnia. Então é muito legal, né? Que eu também consigo ter essa experiência hoje em dia, agora com documentação, e posso ter essa experiência lá. Então posso manipular vários hashes do laboratório. Pode crer. E vocês fazem com planta dos outros ou planta de vocês? Em casa. Na marca dele. Na marca dele e planta dos outros. A nossa planta a gente faz em casa, nosso. E às vezes em casa a gente processa para uns amigos também, porque a gente tem muito amigo fazendeiro. Aí chega no final do ano e eles falam assim, ah, amiga, não quero fazer haxixe. Eu, faz aí nosso haxixe, pega metade. É ótimo. Que beleza. Porra, é essa outra brisa também, né? Porque, como você falou, né? Um monte de gente que tem a experiência de pegar uma flor pela primeira vez. Porque, tipo, vamos falar de realidades, né? Se pegar um hash bom já é uma coisa que tá muito avançado pra muita gente. Só de você pegar uma flor, que não precisa nem ser a melhor flor. É só uma flor que não é um prensado, que não passou por aquele processo ilegal todo assim. Já dá uma explodida na mente das pessoas e a pessoa fala, mano, quero isso todo dia. Tipo, como é pra você, estando lá no olho do furacão, tendo meio que tudo... Acho que hoje, será que a melhor ganja tá na Califórnia? Poxa, eu acredito que sim. Então, daí, e pensando nisso, você tá no olho do furacão, você tem meio que tudo do bom e do melhor à sua disposição. Como é isso pra você?
Eu vou falar uma coisa pra você, Will. Eu adoro provar coisas dos meus amigos, principalmente, não necessariamente do mercado legal. Eu trabalho com uma marca chamada Papa Select no mercado legal, que tem todos os meus produtos favoritos, ganham várias copas e a crema. Mas é muito massa fazer o próprio, cara. Sabe? É muito massa fazer tudo gostinho, em casa. Né? É. Mas eu acho, assim, que, acho que uma coisa não estraga a outra, né? Tipo assim, é como jantar fora e cozinhar, né? Eu também adoro. É, mas eu acho um pouco diferente. Eu cultivo e faço racha melhor do que eu cozinho. Eu não tenho mais variedade. Eu gosto mais do meu racha do que da minha comida. Vou contar pra você. É. Mas justo. Mas, por exemplo, você acha que você chegou no nível que você queria estar quando você experimentou aquele racha pela primeira vez e tipo, puta, era isso ou ainda não? Eu já provei rachas, inclusive, muito melhores do que aquele. Saíram lá de casa. Não, sim, claro. Sim, mas é isso que eu quero dizer, chegamos nesse sentido, né? Claro que o universo do haxixe é sempre muito de aprendizado. Mas eu vou falar uma coisa pra você, Will. A gente tá falando de haxixe e tal, mas o haxixe é só um processo, né? Todo mundo pode aprender o processo. A magia tá na planta, então um agradecimento crer, magnífico aos cultivadores, às cultivadoras, às pessoas que fazem a própria planta, né? Porque a planta é a chave. O haxixe é a consequência da planta, sabe? Tipo, e a consequência vai ser negativa ou positiva, né? Se a gente pensar de uma forma bem dicotômica, dependendo do tipo de planta que você tiver. Se tiver uma planta boa, você vai fazer hash bom. Se tiver uma planta ruim, você vai fazer hash ruim. Sim. Simples. Sim. Isso, eu fiquei pensando, você lembra no filme Cidade de Deus, que o Bené fala, vamos sair daqui, vamos fugir pra não sei que lugar, fumar maconha pra caralho o dia inteiro. É meio que isso? Pode ser, se você quiser. Eu, por exemplo, hoje em dia fumo menos do que eu já fumei. Caralho, que doideira, por quê? O que aconteceu? Ah, eu fumo com quantidades mais altas de THC, por exemplo, agora, né, que eu fumo mais concentrados e tal. E não sei, eu tenho fases com a maconha. Tipo, esse foi o ano que eu menos fumei. Que doideira, olha só. Fumei todo dia, fumei de alguma forma, alguma coisa todo dia. Mas antes eu fumava alguns becks por dia, sabe? Pode crer. E eu fiz períodos de tolerância também, né? Fiz duas vezes pausa, então eu parei 15 dias de fumar. Faço duas vezes no ano. E aí, quando voltou? E aí fica a panqueca, né? Soco na mente. Soco na mente. Pode crer. E, meu, a gente vê direto uns vídeos lá da Califórnia, da galera, mano, fazendo aquelas dabadas de uma grama, sabe? Pegar aquelas bolotas e bota no bowl do bagulho, né? Tipo, você conhece gente que é assim? Por que que as pessoas são assim? Conheço. E assim, é o que eu falo, eu fumava mais antes do que hoje, né? Claro que eu não fazia as debalas de uma grama. Eu acho desperdício. E dois que fica muito doido. A gente sempre fala isso. Obrigado. Obrigado por atestar. Uma coisa também. Bicho, hoje a gente fuma coisas que tem concentrações muito mais altas de THC do que antigamente. E em consequência disso, cara, efeitos negativos de fumar ganja são muito mais comuns. Por exemplo, a gente soltou no Girls in Green esses tempos, assim, falando sobre maconha e ansiedade. E aí, quando a gente começou a falar disso, quantas pessoas vieram contar relatos no nosso inbox, a gente começou a perguntar, né? Você já sentiu ansiedade depois de fumar maconha e tal? E a gente foi um pouco mais adentro, assim, nessa quase pesquisa no nosso universo, na nossa bolha do Instagram, a gente começou a perceber o quanto isso era comum também. Então, cara, esse tipo de uso de ganja, assim, esses debs absurdos de uma grama, podem desencadear numa experiência tão negativa, Will, que eu nem quero me arriscar. Pra mim não faz sentido. Eu prefiro ter uma relação de boa, um pouco mais saudável pra mim. Nem vaporizar quente eu consigo, sabe? Como assim vaporizar quente? Tipo dar os debs quentes, assim, eu não gosto, que faz muito mais fumaça, a galera tosse e tal, chapa muito mais, mas eu nem curto. Eu curto aproveitar outra onda, sabe? Pode crer. Você não curte, por exemplo, quando é aquelas neio de vidro fazer ficar incandescente o bagulho? Ele fica numa temperatura mais baixa? De jeito nenhum. Bem mais baixa. Pode crer. E, tipo, você lá no olho do furacão, um monte de gente fazendo um monte de coisa. O que você ainda olha e fala, nossa, que é isso? Como assim? Por quê? Novas. Coisas novas, assim, eu fico me perguntando por que que as pessoas ainda fazem haxixe e coisas assim com solvente, né, sendo que a gente poderia fazer tudo sem, mais natureba. Mas assim, as coisas novas que estão saindo cara, eu fico muito impressionada com as novas strains mesmo, sabe, as cruzas que a galera tá tirando hoje em dia, os gostos exóticos que as pessoas têm, sabe, de gostos frutados, gostos cítricos, gostos mais exóticos mesmo, como balas, como, nossa,
eu acho que assim, o que a galera fez, o trabalho de strains que a galera fez nos últimos anos, o trabalho de cruzamentos pra chegar nesse tipo de característica, né? Que você fume é tipo um gostão, sabe? É muito massa. E assim, eu gosto muito de hash, né? Então você vê que minha parada é bem falar de hash, assim. Essas strains específicas e a galera fazendo hash disso, nossa, quantas experiências de gosto, assim, diferentes que eu já tive na minha vida, já puderam completar aí um álbum de figurinha, assim, de experiências interessantes, assim, com gostos interessantes e tudo mais. Eu lembro a primeira vez que eu peguei uma strain que tinha gosto de queijo. Eu, como assim tem gosto de queijo? E realmente o bagulho tem gosto de queijo. Daí você fica, sim, tipo, você não tem noção. Quando você tem só prensado a vida inteira, você não tem nem noção das possibilidades dos bagulhos, tá ligado? Exato. É a primeira vez que eu com gosto de queijo, pá! Isso foi eu tô viciada em uma com que tem, sabe a balinha Skittles? Sim. Então, a Strange chama Skittles também. Will tem o mesmo gosto da bala. Então, que loucura. Tá entendendo? É impressionante. É muito bom. E nossa, é uma experiência que você nem consegue imaginar, né? Que dá pra ter. E, cara, eu tava falando disso hoje. Eu tava fazendo uma entrevista hoje mais cedo com a galera da plataforma de mídia que eu te falei, da Nanda Mídia. E eu tava falando exatamente isso pra eles. Gente, eu comecei a gostar de comer mais. Gostei dessas coisas mais gourmets. Comecei a prestar atenção no gosto das coisas. Foi o haxixe que fez isso comigo. De comida mesmo, você disse? Até isso. Não... Eu comecei a trabalhar, cara, esse lado, sabe? Pode crer. Tem a ver com os terpenos, com o gosto, com o cheiro, o paladar mesmo. Comecei a curtir mais comida, mais drinks diferentes, mais coisas, gostos mais exóticos, ervas. É muito louco como isso trouxe uma outra experiência na minha vida assim também. Pode crer, que doideira. E a gente tava falando de tipo, quando você colou as primeira vez lá pro Humboldt, não sei o que lá, que tem a galera que ainda planta ilegalmente, não sei o que lá. Mas como funciona hoje a lei? Tipo, uma pessoa do Brasil que resolveu meter o louco, colou não lá, pode. Que quer entrar. Não tem como. Não tem como, porque federalmente a maconha não é legal lá nos Estados Unidos, só o hemp. Né? Uhum. Só, tipo assim, hemp também é maconha, mas assim, apenas, né? Sim. O cânhamo. Não tem THC. Né? Tem poucas quantidades, acho que até 0,3% que você pode ter nas amostras, uhum, pra ser legal federalmente. Então, quando você vai lá, conseguir um visto de trabalho pra trabalhar nos Estados Unidos já é difícil. Agora, conseguir um visto de trabalho pra trabalhar na indústria da maconha é muito foda. Por que eu tenho isso, por acaso? Porque eu comecei estudando, conheci um parceiro, me apaixonei, casamos e tamo aí, tá ligado? Agora eu tenho um documento, moro lá, tal, a gente tá junto, mora junto. E é isso que me possibilitou entrar. Mas assim, entrando pela indústria é foda. Se a galera tá buscando querer trabalhar legalmente num país, eu recomendo muito mais Canadá, por exemplo, do que Estados Unidos. Nos Estados Unidos, a porta é muito mais pelo mercado irregular, assim, sabe? Pode e agora crer. Com a legalização tem cada vez menos. Pode crer. Tem a Luna, a gente conheceu outra Alice também, que mora no Canadá, que trabalha em coffee shop não, dispensário, né? Uhum. Também é realmente mais fácil, né? Lá sim, pro Canadá. Com certeza. Mas por que que o, por exemplo, mesmo na indústria, naquelas, como é que chama? Eu esqueci agora, naquelas bem grandes, sabe? Na Mad Men, por exemplo, que tem um monte de dispensários. Mesmo assim é difícil nessas grandonas? É que nessas você não pode trabalhar ilegalmente. Não, legalmente eu digo. Então, é porque eles não vão dar visto de trabalho pra esse trabalho. Ah, é muito, mesmo assim, mesmo se for numa grande empresa, é muito difícil. Não, é foda, lá é osso. Lá é osso real. Por isso que eu falo, Canadá, baby. Canadá, galera. É um processo, né? Mas o que que você acha, por exemplo, do mercado, falando de como consumidor e produtor, não como uma pessoa que pensa em trampar? O que que você acha da diferença do mercado do Canadá com o da Califórnia? Encontrar muito mais qualidade no mercado da Califórnia, até porque tem um espaço, tem... Cara, muito mais produção, na verdade. Tem muita coisa bosta também lá na Califórnia, viu, gente? Principalmente agora que o mercado com maiores empresas e mais galera produzindo mais quantidade e pior qualidade, né? Sim, quanto mais gente, vai ter mais gente fazendo coisa boa e mais gente fazendo coisa ruim também, né? Exato. E... Tá, agora fiquei pensando, cara, nas maconhas ruins. Qual que era a pergunta mesmo, Will? Lesei.
A diferença do mercado da Califórnia e do Canadá. E, cara, então no Canadá você vai encontrar um pouco menos de qualidade. E é um mercado mais novo, né? Tem uma cultura de produção lá também, claro. Tem muita gente fazendo mercado irregular lá. Inclusive, falaram que é difícil de achar maconha muito boa no mercado legal lá. Mas pelo menos tem uma indústria que está se instaurando, que é nova. Então acho que tem uma diferença assim, de qualidade mesmo. Mas acho que quem cultiva o seu, e você tem possibilidade de cultivar o seu se você mora lá, é mais fácil. Então, eu sei que no mercado legal do canal, tipo, você vai lá numa das lojas lá do estado. Eu sei que tem uma porcentagem X de THC, você tem algumas restrições ainda. Quando você planta na sua casa, você não tem restrição nenhuma, você pode fazer o que você quiser, né? Sim, você só não pode plantar quantas plantas você quiser. Ah, sim, mas sim. Em casa você sim, pode plantar o que você tipo, quiser. Pode crer, pode crer. Porque eu lembro que, eu não lembro com quem que a gente falou, que falou exatamente isso, que não gostava muito de comprar nas lojas, porque era uma ganja meio assim, e aí quando ele plantava, ele sabia o que ele colocava na planta, não sei o que lá, blá, blá, que semente que era, que ele preferia fazer desse jeito, mesmo que desse mais trabalho, e no final das contas saísse mais caro, né, do que ele, num lugar, comprar, né? Ele comprar principalmente uma de má qualidade. O que eu acho muito louco é que o mercado da Califórnia, sabe o que possibilitou, Will? Possibilitou, tipo, que a galera, cara, pudesse provar arte também. Não tanto o mercado legal quanto o legal. Tipo, tem pequenos artesãos canábicos, sabe assim? Quando a gente pensar na maconha como uma arte, no haxixe como uma arte. Sim. Tem galera fazendo arte aí, vendendo arte e vendendo arte a preço de arte. É verdade. Então, isso que a gente acha muito louco, né? Porque isso talvez tenha sido um choque pra você, porque... Por exemplo, a gente vê no Instagram, como eu falei, aqueles Moonrock, a galera dando dab de uma grama, mas não sei o que lá. Só que, meu, isso é caro, né? Tipo, não é barato isso. Depende, tipo, Will. Tipo assim. Depende do quê? Os rachos mais artesanato vão ser caros, né? Agora, por exemplo, aquelas extrações feitas com butano, tal, que muitas vezes são de má qualidade, cara, 10, 15 dólares você começa a comprar a extração, sabe? Mas assim, um racho mais especial, mais artístico, mais difícil de ser feito, por exemplo, um full melt, ele pode custar até 120 dólares a grama no dispensário. Nossa. Aí haja dinheiro, né? Pra você foi um choque isso? Tipo assim, beleza, tem tudo do bom e do melhor, mas é um dinheirão. Porque sim, por isso quando eu fui pra um mercado legal. Como é que é? Sim, por isso que eu faço em casa. Pra mim, na verdade, sai mais barato fazer em casa do que eu comprar. Ainda mais por quanto eu fumo. Então, se você for pensar desse jeito, a grana que você gasta pra manter um grow em casa, tipo, é muito menos do que você gastaria do que se você comprasse isso, então. Depende de como você faz, quanto você faz e se você usa, que tipo de luz você usa, eu acho que depende, mas eu acho que faz mais em casa e vai ser mais barato, cara. Eu acho difícil ser mais caro. Pode crer. E tem uma brisa que rolou também quando a gente foi pro Uruguai, que lá no Uruguai, por exemplo, a ganja que tem na farmácia é muito relativamente fácil de comprar, assim, né? Mas ela é bem mais ou menos mesmo. Aí a galera prefere que tipo assim, a galera mais, como eu posso dizer, com um paladar mais refinado, prefere os clubes canábicos, né? Porque sim. Tem, tipo, não tem a produção do estado, sei lá, eles plantam o que eles quiserem. Só que ao mesmo tempo, a gente via muito andando no centro, assim, a galera tinha planta na varanda, sabe? Que, tipo assim, não vai dar a melhor planta, não vai ser, tipo, a melhor colheita, mas vai ser uma planta ali que tá tomando luz do sol, você não tá gastando dinheiro nenhum e tá dando, né? Vai dar uma cotinha ali. Isso é comum também na Califórnia? Ou não, todo mundo cai de cabeça e vamos que vamos? Sabe o que eu acho legal que o Uruguai fez que a Califórnia não fez? A Califórnia tem muito pouco preço, qualidade pra combater o mercado ilegal. Isso vem sendo um problemaço lá, sabe? Ah, é? E o Uruguai teve essa técnica, né, de colocar um produto barato pra combater com prensado, cara, que chegava lá também, sabe? E um produto isso que... tipo, por pior que seja, é melhor que o prensado, né? Seja, exato. Eu acho que a Califórnia falha um pouco nisso, assim, né? Por isso que tanta gente também compra ainda no mercado legal. Compra pound de fazendeiro direto, sabe? E... sei lá, eu acho que é um pouco diferente um do outro. Não sei se eu respondi sua pergunta bem, mas eu acho que assim... Então, tipo assim, você conhece, por exemplo, gente que não fuma pra caralho e tem uma plantinha, duas ali? Conheço.
É relativamente normal, então. Uhum. Várias pessoas que saíram do Brasil pra viver de ganja, que eu conversei, uma das principais coisas era, eu só quero ter uma plantinha ali pra ter a minha cota e pronto, já tô feliz, uhum. tá ligado? Vai até trampar em outras coisas, foda-se, mas tem a plantinha dele, sabe? Sim, já vi isso pra caramba lá. Pode crer. E é muito libertador, né, poder cultivar o próprio. Inclusive, é a melhor estratégia de redução de danos. Vamos legalizar essa porra, Brasil. As pessoas têm que poder... As pessoas precisam poder plantar em casa, sem ser essa ideia aí da galera não poder plantar em casa, acho nada a ver não poder plantar em casa. As pessoas têm Sim. que ter autonomia, liberdade, algumas plantas para consumo pessoal, plantar ali junto com o manjericão, com a lavanda, com o tomate, por quê? Não tem porquê, sabe? E pra você, a sua caminhada pra até começar a trampar com ganja foi um pouco diferente, mas pra você o que foi pior, o mais difícil, o maior obstáculo? Você falou, isso aqui vai ser treta. Cara, imigração, treta, pesado. Também ser uma mulher na indústria, velho, dá muita insegurança. É. Mas sair de outro país, ser uma mulher latina lá nos Estados Unidos também, tentando conquistar um espaço assim, foi/é desafiador, assim, sabe? Até hoje. É, eu tenho inseguranças, assim, acho que eu não sou uma mulher 100% segura também com isso. Tô tentando, né, trabalhar num processo de ter mais segurança do meu trabalho, assim, mas... É, a imigração é muito doida, assim, é um processo que mexe muito com a gente e traz uma perspectiva diferente, por exemplo, daqui no Brasil, que eu tenho vários privilégios, família, amigos, língua, uhum. O projeto Girls in Green, que também tem aqui, que poderia me abrir outros tipos de porta lá, é tipo, desbravar terra nova, assim, sabe, outro planeta mesmo, e aí traz algumas inseguranças, pelo menos pra mim, assim, como mulher no mercado, assim. Como que, assim, você conhece, obviamente você deve conhecer outras minas que trampam no mercado canábico lá, né, mas qual que é a porcentagem, mais ou menos, de cabeça? Depende muito do mercado, mas no nicho do haxixe, por exemplo, é bem mais baixo, né, você vê muito mais homens do que mulher. Uhum. Caramba, por que será? Como hashmakers, não sei, era bem, tipo, entendida como a profissão do homem, praticamente, né, porque porque é um trabalho pesado, e dois, porque... Não sei, ficou um lugar nichado, assim mesmo, né? Dos cultivadores homens, das que faziam hash homem, dos extratores. E, sei lá, esse final de semana dá o curso lá de hash, assim. Final de semana passado e esse aqui em São Paulo. Nossa, mas tinha mina pra caramba, não tinha? Cara, a segunda edição foram 9 mulheres. Quando a Overgrow deu o curso, não foi ninguém. Então deu pra ver que pelo Girls in Green a gente tá conseguindo puxar e ter manas interessadas nesse assunto num lugar que era muito majoritariamente masculino. Eu, quando fiz o curso do French Cannoli, né, um dos deuses do haxixe, que inclusive não está mais conosco, que faleceu, então que a deusa tenha recebido ele de braços abertos, cheio de haxixe. E agora, peraí. Por exemplo, o French Cannoli, eu fui num curso dele, e cara, de 60 pessoas lá, eu era a única mulher. Caramba! Caralho, que doideira! Nossa, e só pra deixar, assim, pras pessoas entenderem, o French Cannoli era o papa do bagulho. Então, tipo, provavelmente não era um bagulho barato, era pra quem queria trampar nisso mesmo, né? Não era pra, vou brincar de fazer hash, né? Ah, não foi tão absurdo o preço do curso, assim, mas, sim, era pra uma galera que queria aprender. Era voltado pra indústria, né? Não, na verdade, eu fiz esse curso em Barcelona, por exemplo. Então, era tanto pra pessoa que queria fazer em casa, quanto pra indústria, né? Pode crer. Para os dois, é para abrir portas, entender a história do haxixe, entender ciência da planta, entender como trabalhar um pouco com a resina. Pode crer. Tinha uma mina, né, que era a rainha do haxixe, esqueci o nome dela, eu li uma matéria uns anos atrás. A Mila, da Hash Queen. Se para ela mesmo. Maravilhosa. Queen, ela é muito amiga do Friend, inclusive. A Mila tem 60 anos já hoje em dia. Ela faz há muito tempo o bagulho, faz, né? Faz há muito tempo. Ela é uma OG. Ela que abriu os caminhos, inclusive. Ela é uma das mulheres, das maiores referências que a gente tem aqui no universo canábico, assim, inclusive do haxixe. Ela que abriu as portas pra todas nós. Pode crer. E falando da época que você tava lá em Rambo, não sei o que lá, tem uma diferença também, né? Você trampar, como eu falei, né? Numa indústria grande, como no Canadá, não sei o que lá, e você trampar no meio do mato, né? E Sim. Como foi essa brisa pra você? De tipo, não, vou me aventurar no meio do mato, pá. Eu sempre gostei muito de natureza, mas assim, a vivência, eu vejo muitas pessoas, inclusive cultivadores, que ficam, cara, trancados na fazenda um ano praticamente, que, cara, dá um twin na cabeça da galera, assim, sabe? De não ir pra cidade grande e tal, e de ficar lá vivendo a vida da planta e respirando a planta e tal, o ciclo da planta, a vida vira planta. Mas é bem interessante, é uma vida diferente.
E eu acho que é isso, eu tive imersões maravilhosas. Eu acho que eu nunca fui a mesma depois que eu fui lá pra Califórnia. A minha vida se transformou. Meu processo com a alimentação mudou. O jeito que eu entendo que eu não quero ficar alienada da produção das coisas, assim, também, principalmente de alimentação, coisas que eu consumo, que eu ponho pra dentro, assim, sabe? Eu comecei a cultivar um monte de coisa. Hoje em dia eu moro numa casa que é uma fazendinha, praticamente, assim, e eu consigo cultivar um monte de coisa em casa, assim. Então, cara, foi transformador, assim, poder ter uma outra vivência. Eu vivi em São Paulo, cara, eu sou totalmente filha do jardim de concreto. De pedra. Sabe? E aí eu cheguei lá e fiquei isolada no mato e tava feliz, assim, comendo a terra todo dia. Assim, eu gosto mais daquilo, inclusive. Quanto tempo você ficou no meio do mato? Eu cheguei a ficar 4 meses numa fazenda, por exemplo. Quase sem sair, internada na fazenda. Nossa. Foi bom, eu gostei, nem ligava. A galera lá planta mais outdoor ou indoor? Depende do lugar que você tá, mas lá no norte da Califórnia, com certeza outdoor. Pode crer. O clima é muito favorável, sabe, pra poder cultivar. Ele dá menos trampo? Fora? Dá. É. É, porque isso que eu imaginei, né? Que a natureza faz bastante parte do rolê, né? Com certeza. Cara, é muito diferente quando você trabalha juntinho com a mãe natureza, sabe? Tem as mãos da mãe natureza falando, vai, plantinha, cresce, linda, maravilhosa, sabe? A gente tem que controlar o ambiente inteiro, né? Tipo, de umidade, de temperatura, não sei o que lá, né? Uhum. Pode crer. E dessa produção que sai do meio do mato lá, isso é uma dúvida que eu sempre tive, né? Porque, por exemplo, como eu falei, você vai lá na Mad Men, tem produções infinitas, né? Essa produção que eles fazem no meio do mato, ela vai pra onde? Elas são vendidas em dispensários nas cidades grandes, ficam por ali? Depende, mas muitas vezes vão pra dispensários nas cidades grandes. Inclusive, elas passam por vários processos até chegar no dispensário. Que tipo que deixa de processo? Maconha... Inclusive, o que eu ia falar, que deixa a maconha tão cara lá nos Estados Unidos. Sei lá, colheita, cultivo, colheita, embalar, transporte, imposto, em todos esses processos. Entre outras coisas, né? Você está trabalhando com hash diferente, inclusive. Fazer o hash, transportar nas temperaturas corretas, fazer, tipo, edibles, né? São muitos processos que o produto passa até chegar no dispensário, né? Seja quando chega a flor só, porque ela vai estar pelo menos embalada, ou quando você faz produtos derivados da flor e do haxixe. Sim. Mas normalmente, isso que agora que eu não entendi. Imagina, eu sou um fazendeiro, tô lá com minhas plantinhas. Essa planta, ela vai ser secada, curada, trimada na minha fazenda ou pode ser que vá para outro lugar? Então, isso mudou muito no processo legal. Inclusive, muitas vezes agora as pessoas estão tendo que levar para outras facilities, né? Porque são diferentes tipos de permissão que a pessoa tem na fazenda. Ah. Isso é um desafio lá. O mercado de lá é muito complicado, meu. Como que é? Quais tipos de permissões que tem? Nossa, Will, existem muitos tipos diferentes de permissão. Até se eu chegar aqui para falar, eu não vou saber falar todos, tipo... mas assim, por exemplo, você pode ter permissão para cultivo indoor, para cultivo outdoor. Só que você pode, vamos supor, se você quiser ter berçário de planta para reprodução de planta, você precisa de um outro permisso. Caralho! De uma outra permissão. Se você quiser fazer extração da sua planta, você precisa de uma outra permissão. Se você quiser preparar, não sei o que, você precisa de muitos tipos de permissão. E tudo isso custa grana, sacou? Sim, tudo isso você paga sim, uma grana do caramba para conseguir ter a permissão para fazer isso. Por exemplo, a loja do meu parceiro, que ele tem lá, não é uma loja, né? É uma fabriquinha. Eles não têm permissão para cultivar, eles só têm permissão para manipular ali. Nossa, e aí um entendi. Dos sócios dele cultiva. E eles conhecem outras pessoas que cultivam, né? Que trazem o material para eles. Então, é muito diferente tudo, o que a pessoa, aonde a pessoa pode trabalhar. Existem muitos nichos diferentes. Porque existem muitos subprodutos que podem ser feitos com a maconha. Muitos. Pode crer. Esses subprodutos estão ganhando um espaço muito grande no mercado. Pode crer. Eu tinha visto, eu não lembro o que que era, se era um documentário, se era uma matéria, alguma coisa assim, que eu lembrei disso que você falou, que, tipo, tinha um lugar que ele tinha permissão pra cultivar, fazer todos os negócios, mas ele não tinha transporte. E já que o lugar onde ele cultivava e a loja era vizinho, assim, né, um do outro. Ele só pegava de um lugar e levava pro outro. Só que pra fazer isso, ele tinha que contratar uma empresa pra ir num lugar e levar, caminhar por 10 metros e levar pra loja, tá ligado? É um absurdo. E esse é o tipo de coisa que as regulamentações não pensam. Sabe por quê? Porque quem faz a lei não cultiva maconha, velho. Pode crer, que é o problema. Né? Pode crer.
sabe, existem tantas burocracias, na verdade, que foram instauradas lá, que, cara, é frustrante o processo. E quanta gente não sobreviveu, Will. Quando virou, inclusive, do mercado medicinal, né, que era até 2017, para o recreativo, barra de uso adulto, muitas transformações aconteceram e pouquíssimas pessoas conseguiram se dar nesse mercado. De tão super taxado que ele é, de tão super regulado que ele é, torna-se um desafio, sabe? Pode crer. Eu vi umas notícias que um monte de gente que estava investindo em ganja, não sei o que lá, nas empresas grandes, se fudeu agora na pandemia, principalmente. A, né? Mad Men é uma delas. Sim. Inclusive, sim. Né? Que perdeu e que o é valor gigante. Gigante. Pode e crer. É uma merda, tá? Eu fui no dispensário deles esse ano e eu achei uma merda. Por quê? Ah, não sei. Tipo assim, desde a educação da galera que trabalhava lá dentro, inclusive foi o imposto mais caro que eu já vi na minha vida. Eles estavam cobrando 32% em cima. Nossa. Pro consumidor final. Nossa. Então, se você fizesse uma compra de $100, sua compra ia dar $132. Caralho. Mas isso não são eles que colocam esse imposto, é o imposto do estado, do município, do federal, não sei. Exato. Só que o fazendeiro, o transportador, todo mundo já paga imposto no processo e aí o usuário final que já compra um produto caro paga mais 25%. Então, cara, quantas pessoas não buscam no mercado irregular? Pergunta se eu vou no dispensário lá pra comprar maconha. Não vou. Ou eu troco com meus amigos, faço um bem bolado com meus amigos, assim. Mesmo, é bem difícil ir no mercado legal e comprar. Hoje em dia, principalmente, porque eu trabalho para uma empresa legal e ganho lá os brindes, as caixinhas de raciocínio, é ótimo. Mas é muito caro mesmo. Como assim você ganha? Você ganha porque sim? Tipo, você é legal, toma aí. Ah, eu trabalho com eles, eu faço mídia para eles, eu tiro foto para eles. As meninas do Girls Game também que trabalham. Sonho. Por exemplo, eu tenho aqui, ó. Olha essa gummy. Olha que legal essa gummy. Isso aqui é uma gominha canábica. E é feita de haxixe essa gominha, ó. Que delícia, cara. Eu até fiz um vídeo há algum tempo atrás falando da legalização selvagem dos Estados Unidos, né? E como você falou, muita gente não sobrevive, até porque todas as licenças são caras pra caramba, tem um monte de imposto. Tipo, é imperativo você ter grana pra estar no rolê, né? E o que, que você viu que mudou de quando você chegou até agora, até hoje? Cara, eu acho que essa mudança do mercado transformou tudo. Transformou quem tá no mercado, quem escolheu tá no mercado irregular, transformou, tipo, todo esse processo, sabe? Então, muita coisa mudou de um mercado pro outro, e vi muitas coisas negativas, muitos impactos negativos, na verdade, no tipo de mercado da Califórnia que a gente tem hoje em dia. Vou falar que eu cheguei lá achando que ia ser o paraíso da maconha, e eu me deparei com uma maconha que não é muito a planta livre, não, e tem tanta é tão super regulada que parece que ela vive atrás das grades, assim, ainda. E muitas burocracias que dificultam o processo. Tanto é que tem pouca gente ganhando dinheiro com maconha lá, viu? Vou contar pra você, Will. Movimenta dinheiro, é uma indústria. Mas assim, eu não vejo, tipo, empresas fazendo granaça, como, por exemplo, numa indústria de cosméticos que a galera faz, certeza, sabe? Né? Caralho, que doideira. Eu não tinha essa visão. Agora, por exemplo, o mercado de CBD tá crescendo pra caramba. Você precisa de menos regulamentação, né? Você já, né, tem, por exemplo... mas você já tem marcas, por exemplo, como Avon, Sephora, quantas marcas, assim, você vai na farmácia, tem alas inteiras. Caralho, agora de cosméticos doideira. De hemp. Inteiras, todo lugar que você vai. Pode crer. Então agora esse mercado se expande, né? Eu tava falando muito de THC quando eu tava falando isso, mas agora as fazendas de hemp vão virar uma nova soja, sabe? E tem aí aquelas gigantonas, como a de soja? Tem. Na Califórnia até menos, mas em outros estados, dos Estados Unidos mais. Até porque a terra da Califórnia é muito cara, justo, então, né? Eles são um produto mais caro para poder vender, né? O CBD, normalmente, a hemp, ele é vendido como biomassa, não é muito um produto artístico, assim, artesanato, que você põe, sim, ali no dispensário, tem que ser lindo, bud lindo, top bud, trimadaço, não. Eles vendem mais como biomassa para poder fazer produtos específicos. Então tem tudo. Eu uso shampoo de maconha, condicionador de maconha, às vezes eu comprei um rímel de maconha, sombra de maconha, sabe? Tudo tem hemp lá misturado. Eu uso bastante óleo de hemp na cara, sabe? Que eu curto pra caramba. Então, eu uso vários subprodutos, assim, também. Pode eu adoro. E acho que é uma indústria... mal bati meu cotovelo, doeu pra caralho. Batendo nervinho. Sabe quando pega no nervo? Você ainda consegue voltar, não sei o que lá, né? Mas o que, que você mais sente falta no Brasil? Dos meus amigos... Da vida social. Os americanos é mais difícil fazer uns amigos lá, o círculo social?
Eu tenho amigos lá, mas é diferente de, tipo, encontrar o brodinho à noite e fumar um baseado com ele depois do trampo, sabe? É diferente, cara. Pode crer. Mas eu tenho amigos muito legais, eu conheço, fiz famílias lá, legal, eu fiz famílias legais. Mas o calor brasileiro é, tipo, inegável, assim, pode sabe? Crer. E eu lembro que a gente gravou um vídeo, até, foi quando teve a eleição do Biden, né, não sei o que lá, e a gente tava falando de legalização federal, não sei o que lá. E como você acha que tá andando isso ou não tá andando isso? Meu, uma decepção, né? O Biden acabou. Decepção não, porque lá naquela época você já tinha, eu tinha avisado, que ele, né? Não ia fazer, mas assim, de qualquer forma, né? Já esperava, mas não deixa de ser uma decepção, sabe? É, eles, cara, eles tinham como estratégia, né? E colocaram como plano, assim, pra poder mudar a política de drogas, e nem tocaram, nem chegaram a tocar nesse ponto. Então, é foda. E como você acha que a galera, tipo, a sociedade tá apática? Você acha que vai pressionar? Eu acho que, assim, o movimento do... Fala sobre política, né? Principalmente quando você não é do país, assim. Mas eu acho que tem um movimento tão polarizado lá, sabe? Mais do que aqui, se pá. Não sei, tanto quanto aqui, assim, também. Mas é um movimento muito polarizado. E aí isso torna um desafio, assim. E não é nem necessariamente você ver... Cara... Você vê que os dois lados, assim, tem nóia de tocar na pauta da maconha, sabe? Mas os dois tocam ao mesmo tempo e falta muita medida de reparação social. Assim, faltam pessoas que confiem nesse processo pra poderem, cara, tirar a galera da cadeia, sabe assim? Pensar em estratégia de reinserção social, né? Pensando depois da prisão. O mercado que... Como é que vai ser a maconha legalizada federalmente também? Hoje em dia, só, os estados só podem vender entre os estados, porque só alguns estados são legalizados. Mas, nossa, imagina quando for federalmente que um estado puder vender para o outro. Vai transformar muito esse mercado. Pode crer. Você falou que não tem muita empresa ganhando caminhões de dinheiro com a ganja. Mas agora eu fiquei pensando, né? Se as empresas não estão ganhando e tem imposto para caralho, então esse ganho tá sendo diluído aí. O Estado não ganha pra caralho com a ganja? Acho que quem mais ganhou nos últimos... Na ganja eu tô falando THC, tá, amigo? Eu não tô falando do que é legalizado federalmente, assim. O Estado foi quem mais ganhou nos últimos anos. Você tem uma noção? Só no condado onde eu moro, esse ano eles investiram, tipo assim, mais de $300 mil só em drone. Só no condadinho onde eu moro. Pra quê? É, pra verificar plantações de maconha ilegais. Nossa, que doideira, caralho. Olha o que a galera fica fazendo. Que doideira. Fica brincando de PlayStation da polícia, assim, sabe? Nossa, que loucura, cara. Então, mas isso não deveria ser um lobby pra, tipo, assim, mano, ó, a gente tá ganhando pra cacete dinheiro, vamos botar isso no país inteiro. Deveria ser, sabe, um incentivo pra se movimentar? Eu acho que às vezes é grana, às vezes não é só grana, né? Tem vários países que são mais conservadores por outros motivos, assim, também. Mas eu acho que a tendência nos Estados Unidos é que cada hora mais estados estão legalizando. Até daqui a pouco vai estar tudo verde, sabe? Fechou. Alice, muito obrigado por ter colado com a gente aí. Fala pra galera onde é que acha você, o que você tá fazendo, o que você pretende fazer. Legal, galera. Will, muito obrigada por me ter aqui. Adoro. Obrigada pelo papo. Vira e mexe, a gente bate uns papos, né? Fala sobre a Califórnia. Então, valeu. Obrigada demais. E vocês podem me encontrar, bom... No meu Instagram pessoal, Alice, com 6 Is, no Girls in Green 710. Vocês podem dar uma olhada no nosso site também, girlsingreen.net. Tá bem massa, tem bastante conteúdo produzido pra vocês lá. E é isso, Will. Muito obrigada mesmo pelo espaço e por deixar eu vir aqui falar de Hachichi, Califórnia, planta, adoro. Tá isso, fechou, tamo junto. Fechou, querido, tamo junto. Nosso conteúdo é tudo isso aí que tá escrito no texto legal, mas ele também é feito com a ajuda dos apoiadores do nosso Apoia-se, tá ligado? Como você já deve perceber, é difícil monetizar aqui na plataforma por causa do nosso teminha, né? Então se você quiser e puder ajudar a gente a continuar fazendo esse conteúdo, não deixar nosso backzinho apagar, cola lá no nosso Apoia-se que você pode ainda ganhar uns brindes da hora, mano.